Summer stretching on the grass, summer dresses pass. In the shade of a willow tree, creeps a crawling over me and over you. Stuck together with God's glue, it's gonna get stickier. Since we don't have summer, let's get undercover. Don't try too hard to think, don't think at all. I'm not the only one staring at the sun, afraid of what you'll find if you took a look inside. I'm not just stepping down, staring at the sun. Not the only one who's happy to go blind. There's an insect in your ear, if you scratch it won't disappear. It's gonna itch and burn and sting. You wanna see what the scratching brings? Waves that leave me out of reach, breaking on your back like a beach. Will we ever live in peace? It's those that can't do, those that have to, and those that can't do. To preach to the ones staring at the sun, afraid of what you'll find if we took a look inside. Not just stepping down, staring at the sun. Not the only one who'd rather go blind. Still in town, armor plated suits and ties. Daddy just won't say goodbye. Referee won't blow the whistle. God is good, but will he listen? I'm really grateful, there's something missing. I left it in the duty free earth, but you never really belong to me. The sun, afraid of what you'll find when you step back inside. I'm sucking on my thumb, staring at the sun. I'm not the only one who's happy to go blind. Cartão.
lado do Bolonha ficou irritadíssimo. Não percebi se converte-se com o árbitro do Silvio Batista. E o golo é o golo do Braga. O golo marcado por Venda. Um desvio de cabeça após o canto do braço de Castalheira. A começar bem a segunda parte da equipa de Fernando Castro Santos. Era o tónico, o que falávamos, tinha sido que esta equipa precisava. Mas aconteceu o gol no final da primeira parte. Só abriu-se mais um gol de bola parada. Exato. O Braga a ter um grande aproveitamento neste tipo de lance. E realmente aquilo que o Braga e que o jogo também necessitava. Porque eu estou a achar, ou estávamos a achar. Depois sai Jorge Silva, entrega a João Sivalda. Para Bozíngua. Então desarma. Venda, será o lançamento para o Bolonha. Venda. Sempre para Bordi. Bordi tenta o chapéu. Recebeu do Tito e é pontapé de baliza para o Vitória. Excelente lance. Pedro Silva, médio do Ricardo Silva. Lá está os médios que apareceram a apoiar. Próximos também dos seus avançados. Canta. Sai o passo da Castanheira. Ganha o Pedro Mendes. Ganha o Vender. Vai ao lance com Abel. Rapidamente marcou. Não estava ainda esgotado o primeiro minuto quando Vender desviou a bola para o golo.
Descontente do Braga manteve pé fundo, a Nuno Rocha faltou pé quente. Vender resolveu o problema, já o jogo estava na segunda parte. E mais uma vez, antes do primeiro minuto, 50 segundos depois do reinício da partida, o brasileiro bisou, animou a equipa e o Braga passou a jogar em contra-ataque. Lima, venda. 2 para 2 no meio. Chega a bordo e não chega. E falha. Hipótese de fazer o segundo gol. Agora tem Lima. Vender e Bordi estão a caminhar para a área. Vender abdica nisso, abre a linha de passe à esquerda. Lhe permite ter a bola, defende Moreira. Vender. Bordi. Vender de novo. Tirar gel do caminho. Agora é Lima no remate. Grande defesa de Moreira. Grande jogada. Extraordinário. Sai a marcação Andrade. Sai a cara do Nuno Rocha. Talvez venda. Costa sobre o Ricardo Rocha. Paulo Costa a frente, grande qualidade. Sem dúvida. Eu estou perfeitamente convencido. Grande qualidade. Toca-lhe ali, não, é o que a perna direita, eu penso que ele faz tudo com o braço, não, com a perna direita, vamos jogar com a perna direita, ele com a perna direita tenta dar um toque, agora vamos ver a coisa, e ao Real, e à Copa, não, é grave, sem dúvida, muito discutido. Tenta dar a Tiago, está bem venda, não está? Portanto, a melhor opção teria sido Simão. Castanheira, bola bate na rede, mas bate lá fora. Uma bela desmarcação do Vende, entra e vai ter a thank you.
jogador. Agora uma falta feia. Secretário. Sobre Venda. Tem o mal o jogador no Sporting de Braga. Agora está ali a queixar-se. Está pronta para entrar a equipa médica. Lançado. Ponta de lança. Deco. Poder para Venda. Vem jogar Venda. A bateria da melhor forma, portanto, pode assim, é, parabéns. Vem andar. Ups! Perdeu! Remate é de pena! Faltava. E a defesa de João? O João agora, uma segunda nota de defesa, uma grande jogada, de risco, uma visitada por pena, que merecia a melhor sorte, mas também. Momento boa, que os jogadores procuram pôr a bola no terreno e tentar com isso surpreender. E golo! Vênio! Cruzamento rasteiro do Paulo Sérgio. Pois é, chegou bem o Vênio. Paulo Sérgio, o Vênio a aparecer a marcar. Está. Aonde o Vênio cruza a área toda em diagonal e para consegue chegar na frente. Chega rápido, bobeou ali o Eusébio na marcação. O Vênio chegou primeiro e conseguiu dá um toque, sem chance nenhuma para o Bruno. Tem muita gente para tentar efetuar esse corte e penso eu que as coisas vão ser muito mais complicadas. Olha a atenção, o auxílio 2-0, Vender vai marcar a defesa do Marcos! E depois a... Sim, apenas grande trabalho do Pena, pelas condições de o fazer, optou para dar um toque de pé esquerdo. E mesmo assim o goleiro... Fazer de barreira. Atenção, Pena, pode marcar o Braga. Pena ainda, grande confusão, Venda. Jorge Luís, ninguém para o desvio. Vai lá perder-se, que susto para as redes do Marítimo. No banco do Sporting Braga, toda a gente com as mãos na cabeça. Dá um pouco mais de tranquilidade. Vem para cá, se aqui ela possa pensar mais ou menos. Será muito perigoso agora.
Oeiras fez o primeiro gol da partida. Venda, Pena. Não venda. Lanzini a tentar a finalização, sai mal, é de pé baliza para o passo. Boa jogada em movimento, muito bom passo de Pena e um excelente cruzamento já em grande dificuldade, não é fácil fazer este tipo de cruzamento. E ao desvio, aí está o golo do Passos de Ferreira. Alertava para essa circunstância o Vítor Paneira há instantes. É verdade que o futebol tem destas coisas, o facto... O controle normal, não foi muito impressionante, mas foi um controle, tinha o controle do jogo. E agora, quando o Sporting de Braga menos esperava, e um remate de Venda. Salvou o Rui Oscar, mesmo em cima da linha. É um lance para vermos com toda a certeza. Foi, creio não ter dúvidas, Venda quem cabeceou e depois... A subir muito o terreno e em linha. Cria algumas jogadas de vez em quando. Poderá ter... Venda bailou à frente de Éder, conseguiu o cruzamento. Sulco lá no flanco direito, Miguel Garcia, Wattenbach, sobre ele, Soderstrom, depois Vender, lança no posto. A partida considerou faltosa a ação de Diogo sobre Vender, contou a remate de grande. Ali vem na antecipação Jorge Luís e o Braga já na resposta rápido para o contra-ataque, o Leira a sair e a ceder o contra-pé de campo. A defesa do Sporting Clube de Braga, quando estamos a ver o lance de contra-ataque, Jorge Luís, de novo Pena para Vender com o remate de primeira, a bola passa depois de Venda, 12 metros para a bola do risco gol, arranca Venda. E sendo na altura que é, o penalti é muito bem executado. Não há hipótese de segurança nenhuma para nenhum guarda-redes do mundo. É expreensível. Claro, o guarda-redes ali escolhe o lado. Claro, tem que escolher. Mesmo que escolhesse o lado certo, não dá. Não dá, não dá. A bola vai com muita força. Dá para acompanhar com o olhar e depois com o passo de movimento de Pena. Vai ter Venda no ferro. A baliza de Palazzi e a bola vem para o outro lado. É um grande pontapé, toda a gente gritou o gol. Parecia grande. Parecia. É engraçado que o Venda não tem a melhor opção no início. Então, um colega que é o Jorge Luís, que se vai desmarcar muito bem e a porta deste casamento ali do gol. Está com tudo. Neste momento inicial, José António, deixando de dar para a equipe dos Acres. A grande área da Académica Butler é quem levanta. Vender está ao primeiro posto e obriga Pedro Roma a uma aplicada defesa para evitar o gol. Uma grande defesa do Pedro Roma e é incrível como a Académica deixa um jogador do Braga, neste caso o Braga, quando tem a bola, nota-se a sua tranquilidade, o seu bem-estar, não tem medo de ter a bola. Mas a Académica entrou muito bem, atenção que a Académica entrou muito bem, só que em duas desatenções, responsáveis do Braga de chegar a uma competição europeia esta época, para já está bem balanceado para conseguir. É bom ter esta condição de Braga. Muito bem.
Braga, que tem o Braga de Braga. Consegue o cabeceamento. Vai ser o segundo, Vender a perder tempo. Grande defesa de Cavalheiro.
foi o pé direito. Foi o pé direito de Venda. Ele ainda tentou numa primeira fase controlar a bola para o pé esquerdo, na impossibilidade de o fazer. Usou um pé de recurso, facilitou um pouco a vida à cavalheira, embora tenha que seguir a imagem, até se esticar e bem. Vai Maurício. Agora conseguiu e na recarga, Vender consegue também o golo para o Sporting de Braga. É um golo feito todo ele cheio de oportunidade. O Maurício acreditou, chutou, é de muito longe, o guarda-redes defende, na minha perspectiva, se não segurar a bola tem que pôr a bola para a lateral. E os jogadores do Braga acreditaram que podiam ir na recarga e os do Beira-Mar não foram a propósito e com categoria. E está a ser uma equipa neste momento bastante superior ao Beira-Mar. E agora com a hipótese de fazer um segundo golo, e faz mesmo. Jogada muito bonita. Segundo golo do Sporting de Braga, ao minuto 76. E este é um sentimento de quem já não acredita noutra coisa que não na vitória. Faltam alguns minutos ainda para o final da partida. Mas é uma jogada muito, muito bonita, com terreno, com espaço. Na realidade, o Braga fez com trocas de bola. Passou por Ronald Garcia. Vender conseguiu ainda dar um toque para isolar a pena. Jorge Luís, espaço, sai Franco, pena, Frederico. Isso é porque o Braga construiu o jogo. Está muito bem jogado, tudo muito bem jogado, e mais uma vez pelo lado esquerdo, tem sido o lado perfeito. Vender e a defesa de Mora. A bola bate, creio que em Frederic antes de sair. Ou em Paulo Jorge. Paulo Jorge. E no Ferro também. Virou para o pé esquerdo, o melhor, e é o golo do Sporting de Braga. Um grande golo, diga-se de passagem. Um grande golo, uma recepção excelente, a colocar a bola no melhor pé e um pontapé indefensável para o William. Com direito a dedicatória por parte do brasileiro. É
bom, excelente golo. É bom em todos os momentos, na recepção, no... É excelente, é excelente. E sabendo que o melhor pé é o esquerdo, ele faz o domínio perfeito com o pé direito a colocar a bola no esquerdo e depois o, é um pontapé daqueles que quando saem é golo. Temos a ver, movimento total para escolher o pé. Anzini, Henrique Soderstrom, Vendar, volta Miguel Garcia. Justifica-se no amarelo aqui também. Tudo bem a escapar, é agarrado. Também justificava-se o prendimento aqui também. Vender no cabeceamento, quase consegue o golo, creio que a bola não passa muito longe da baliza de Moreira. Aqui será mais claro isso, mas não passa tão perto assim. Este plano é o sul daqui. Mas passa, é um cabeceamento contrário ao lado. De Vendar, é o parque de Vendar. Do Abel, bom. Castanheira. O novo Vendar. Castanheira, bem jogado. Mediu, fez o passe e é o golo do Sporting de Braga. Vai fazer o golo. A jogada é muito bonita, muito. Deixou irritadíssimo Jorge Jesus. Muito bonito. Paulo Sérgio vai ganhando posição. Vendar ainda tentou remar contra a tendência neste pontapé. Mas o empate não tardou. Futter faz um pacto com o poste. Vendar está no sítio certo para a emenda. O brasileiro fez o golo 700 da Superliga. A parte começou praticamente com o 2-0. O cruzamento de Vendar para o desvio de Fredrik Soderstrom. O guarda-redes Marco Aurélio não fica isento de culpas no lance. Estava tudo decidido. O Belenenses, a partir daí, pouco ou nada foi capaz de fazer para dar a volta ao... mais possibilidades de ter seguro para o golo. Igor, quase ia passando por Mitchell. E agora uma jogada muito bonita também do Sporting de Braga com o Vendar a fazer um bonito e quase a isolar o Igor. Acaba no golo de Braga. Henrique faz um excelente trabalho e torna simples aquilo que muitas vezes é complicado, pois Vendar só teve de encostar. Resultado final 6-0, o sonho do passo. Voltar, bem jogado. Excelente, a bola para Paulo Sérgio. Voltar de novo, pode ser perigoso. Por muito pouco deu a sensação de gol no estádio 1º de Maio. Foi
Vender.